A primeira reestruturação de serviço anunciada pela secretária de saúde, Ana Carolina Caixeta, é referente à obstetrícia de risco habitual, que será realizada pelo Hospital São Lucas até o dia 17, e a partir de segunda-feira, dia 18, será oferecida pela Santa Casa de Misericórdia. As pacientes que fazem acompanhamento de pré-natal pelo SUS, pelo PSF, que a porta de entrada era o São Lucas, a partir de segunda, a porta de entrada para intercorrências obstétricas de baixo risco, né, de risco habitual, é a Santa Casa de Patos. A Santa Casa, ela vai funcionar como pronto atendimento para as intercorrências, ou seja, aquela gestante que às vezes acha que tem trabalho de parto, mas não tem certeza. Então ela vai lá, ela faz a sua consulta no pronto-socorro. Se identificado que ela está em trabalho de parto, ela vai ser encaminhada para algum dos hospitais que o município fez pactuação via CISALP para o parto. Outra mudança será a implementação de uma central de marcação para agendamento de consultas, que levará em conta as demandas e prioridades de cada paciente. Nós resolvemos centralizar esse atendimento. Então agora o PSF, que antes marcava pelo PSF mesmo, ele vai inserir no nosso sistema de informação, que é o sistema digital que o município tem. Ele insere os dados do paciente, a consulta que ele precisa e os critérios clínicos do paciente. A central vai avaliar a condição clínica desse paciente e vai marcar de acordo com o grau de prioridade. Então a gente deixa de ter agora as divisões de cotas para atender a população de forma geral e igualitária. Com a equidade, ou seja, quem precisa primeiro vai ser atendido primeiro. E quem às vezes não tem tanta necessidade de urgência vai ser atendido de acordo com sua necessidade. Por fim, a prefeitura orientou que pacientes que necessitarem de TFDs, tratamentos fora de domicílio ou de alta complexidade, deverão procurar as unidades de saúde familiar mais próximas para a realização dos agendamentos, que terão um retorno em no máximo um dia. Além também da possibilidade de requisitá-los online via plataforma à prova digital. Tanto o pessoal do PSF quanto o próprio paciente vai poder entrar online no site da prefeitura, dentro da prova digital, colocar o seu questionamento sobre a sua consulta, sobre a sua cirurgia que ele está esperando, e ele vai ter essa resposta online numa prova digital em 24 horas. Com isso, o atendimento ao público presencial nesses setores, ele vai ficar suspenso para que os profissionais consigam dar celeridade a esses atendimentos, mas a resposta ao público ela vai ficar formalizada e de uma forma muito mais ágil, mais rápida, que toda a população vai conseguir ter acesso e não precisa ir à secretaria pelo próprio prova digital. Ah, eu não consigo entrar na internet para ver. O PSF, para a gente ter o vínculo do paciente com o PSF, e às vezes algumas consultas que o paciente acha que está esperando, que está na secretaria, às vezes ele está com o próprio documento em casa e ainda nem levou no PSF, então realmente isso não ia dar andamento porque não chegou lá. A gente consegue voltar o vínculo desse paciente ao PSF ou a informação dele via online. Durante a coletiva, o prefeito Luiz Eduardo Falcão prometeu que a Santa Casa também irá desafogar o fluxo de pacientes que esperam por vagas e transferências na UPA. Nosso objetivo a médio prazo é que a Santa Casa atenda com leitos clínicos, leitos de UTI, para que as pessoas possam aguardar sua vaga em outro hospital ou em outra cidade com conforto lá na Santa Casa e não na UPA, que a UPA é uma unidade de pronto atendimento, ela não é um hospital, ela não foi feita para as pessoas estarem lá internadas. Nós vamos reformar e ampliar a UPA, nós vamos equipar a UPA melhor, isso já foi falado. Mas mesmo assim, isso não é para as pessoas ficarem internadas lá, é para dar o conforto nesse pronto atendimento. Para ir para a Santa Casa, fazer os procedimentos que vão funcionar lá na Santa Casa, ou os que não funcionam lá na Santa Casa, para que aguarde a vaga na Santa Casa com mais conforto. Sobre os pacientes que ainda estão em tratamento no Hospital São Lucas, a prefeitura alegou que eles continuarão sendo assistidos mesmo após o fechamento. O que acabou sendo pior também é que o Hospital São Lucas, que já não vinha fazendo cirurgia eletiva desde antes da pandemia, do início da pandemia, começou a dar sinais de que gostaria de encerrar as atividades. Ele é um hospital particular e o seu proprietário faz o que bem entender. Ele tem um contrato com o município, mas ele pode encerrar as atividades, tendo que obedecer somente um prazo para encerrar. Então a gente começou uma corrida muito grande para fazer virar realidade um hospital para o município. Que não importa se é hospital municipal, se é Santa Casa, é um hospital SUS para atender a população de Patos. Fosse um hospital municipal ou uma Santa Casa, a burocracia, o trâmite e a dificuldade é a mesma.